Agora a gente vai falando de uma reunião que aconteceu ontem à tarde, gente. Ontem o Comitê de Enfrentamento à Covid-19 se reuniu para debater alguns pontos aí do novo decreto do governo do estado e também decidir como ficarão as aulas na rede municipal de ensino. A Kelly Martins, ela tem as informações para a gente. A reunião entre os integrantes do Comitê de Enfrentamento à Covid-19 durou praticamente 2 horas na tarde desta quinta-feira. Um ponto debatido foi a modalidade de ensino na rede municipal aqui de Três Lagoas. Os integrantes decidiram, então, que o ensino deverá continuar de forma híbrida, ou seja, de forma presencial e também de forma online, que é o que já vem acontecendo desde o início do cronograma escolar. Mesmo aí com a situação da pandemia da Covid-19 aqui em Três Lagoas, com o aumento no número de casos, os integrantes decidiram que as escolas, então, elas estão tomando todas as medidas de biossegurança contra o vírus e que também estão mantendo medidas, né, diariamente para a prevenção dos alunos e também dos profissionais de educação. Todas as quintas-feiras, os integrantes se reúnem e fazem uma avaliação da situação da cidade. É para isso que serve o comitê e ele foi criado para avaliar este cenário aqui em Três Lagoas. Um outro ponto definido também é o fechamento do balneário municipal aqui da cidade. Ele foi fechado o ano passado por diversas vezes. Depois ele foi reaberto e agora, então, vai ser novamente fechado. Acredita-se que a partir deste final de semana, para que seja evitado aí qualquer tipo de aglomeração nos fins de semana, conforme o decreto do governo do estado. Lembrando que com o novo decreto do governo do estado, neste final de semana, o funcionamento, o novo horário do toque de recolher começa às 5 horas da manhã e vai até às 16 horas, até às 4 horas da tarde. Neste período, poderão estar funcionando todos os estabelecimentos, mas após este período, apenas os estabelecimentos considerados essenciais. E isso pode ocorrer até às 8 horas da noite. Após esse horário, então, é o início do toque de recolher geral, em que nenhuma pessoa pode estar transitando nas ruas, a não ser que elas estejam em serviço, né? A não ser que elas estejam em uma situação diferenciada, que é totalmente legal e que o governo do estado decretou que tem essa possibilidade. Mas fora isso, não pode. Uma dúvida também é em relação às igrejas. Elas foram consideradas como serviço essencial no decreto do governo do estado. Então, por isso, cultos, missas, celebrações podem ser realizados até às 8 horas da noite. Após esse horário, já não pode. Então, muitas igrejas que realizam qualquer tipo de atividade no período noturno terão aí que alterar o horário.